Muito obrigado, Sr. Presidente, cumprimento o Sr. Ministro e o Sr. Secretário de Estado e voltaria, como é óbvio, à questão do novo estabelecimento prisional de Ponta Delgada, a questão que já coloquei várias vezes à Sra. Ministra e que neste momento há alguns desenvolvimentos que gostaria de ver esclarecidos. E não são esclarecimentos tão positivos como parece ver a Sra. Deputada Lara Martinho, mas já lá vamos. Não vou falar do estado em que se encontram as atuais instalações, da indignidade que representa para os reclusos e para os profissionais o estado em que elas se encontram, uma autêntica violação dos direitos humanos, com toda a sobrelotação que é conhecida, porque isso é uma questão que a Sra. Ministra conhece bem ao fim deste quatro anos. Vou sim falar-lhe da novela que tem sido a localização do novo estabelecimento e a construção desse novo estabelecimento, que efetivamente é uma novela longe, muito longe do fim. E a primeira questão que lhe queria colocar é que recentemente na imprensa regional foi conhecido que a Direção-Geral de Reinserção e Serviços Prisionais solicitou ao IPMA uma informação sobre as condições climatéricas na freguesia dos Arrifes, num terreno situado próximo do Regimento de Guarnição número 2. E considerando que, efetivamente, o Regimento de Guarnição número 2 está a ser desativado porque estão a transferir os serviços para o Campo Militar de São Gonçalo, isso faz-nos pensar que essa ponderação pode ter algum sentido, pode ter alguma oportunidade e, portanto, a primeira pergunta que gostaria de lhe deixar é qual foi o parecer do IPMA e se nos pode remeter ao Parlamento esse parecer. Também de acordo com declarações recentes da Sra. Secretária Adjunta e da Justiça em deslocação à Ponta Delgada, referiu, e eu passo a citar, a construção do novo estabelecimento prisional só poderá começar daqui a 2 anos, depois do processo de remoção de bagacinas existentes no terreno destinado à respectiva construção, e eu digo e refiro que se trata do terreno designado por Mata das Feiticeiras. Ora, tendo em conta estas declarações e tendo em conta também que é com enorme perplexidade que os açorianos ouvem que é necessário 2 anos para retirar bagacinas de um terreno, 2 anos, Sra. Ministra, 24 meses, mais de 600 dias úteis para retirar bagacinas de um terreno, não há dúvida que isso nos coloca um conjunto de questões que os açorianos querem ver esclarecidas. Há quem diga que estão a tirar bagacinas para os olhos dos açorianos ou é a bagacina mais cara do mundo. E, portanto, nós temos que perceber quantas toneladas de inertes vão extrair do terreno onde o Ministério da Justiça pretende construir o estabelecimento prisional de São Miguel. Quantas toneladas vão extrair por dia? Que é para se perceber o que é que isso representa. Como calcula o Ministério da Justiça e o IGFJ, que eventualmente será o Instituto de Gestão Financeira a construir, porque é que acha que são necessários 2 dias? Que cálculos é que fez para levar 2 dias a extrair, 2 anos a extrair inertes? Imaginem o que são 2 anos, deve ser quase remover o Pico da Vara. Se existe uma avaliação do impacto ambiental, quer da extração, quer do local onde vão colocar essas bagacinas, porque eu também gostava de perceber para onde é que vão levar essas bagacinas, ou vão tirá-las hoje uma, para o ano outra, à medida que a empresa que vai retirar vai precisar de as reutilizar. Nós precisamos saber tudo isso, porque não se pode dizer que só daqui a 2 anos é que começa o estabelecimento prisional, porque vão levar 2 anos a tirar bagacinas, se os açorianos perceberem com todo o rigor porquê 2 anos e qual o custo dessa remoção. Muito obrigada.